Salve galera do Beleza? Olha só, hoje né, nós temos uma aula um pouquinho especial porque estou regravando a aula 4 anteriormente feita pelo ex-professor da Web School, Caio Cutrim, Tá? E como a aula tinha sido muito ruim pela avaliação dos nossos alunos, então estou regravando, -a, claro, e é, colocando no nosso formato novo. Onde as aulas serão menores, tá certo? Até uma meia hora no máximo, ok? Mas de preferência, iremos colocar tópicos pequenos, de 7 a 10 minutos cada, para deixar uma coisa mais atômica também. Nossa aula. Então, nossa aula 4, é, a, o episódio 01 dela, será sobre callbacks, correto? Callbacks, tá? Mas o que é um tal de callback, certo? Primeiro, vamos ter que entender como funciona as funções no JavaScript não somente as funções a parte assíncrona dessas funções que é onde nós trabalhamos base bastante com callbacks correto bom mas para isso nada melhor do que irmos para o código então estamos aqui ó no arquivinho novo vamos salvá-lo já tá com o nome callback.js na nossa apostila é, nós estamos no modo Node.js para ter BR. aqui no source, tá? É nosso callbacks aqui. Ó. Então, eu vou salvar como. É, vamos fazer assim, ó. Say né, ponto js tá? Eu vou tentar reusar os mesmos exemplos da aula regra gravada anteriormente, pois vamos reutilizar os exercícios já propostos, para não ter diferença entre os exercícios anteriores dos nossos alunos e dessa aula, correto? Então, antes de tudo, opa! Eita! Use strict aqui, né? Só para deixar bonito. Aí nós vamos fazer o quê? Uma função ser Tá. E o que, que ela vai ter como parâmetro? Primeiramente o nome a ser dito. E depois o callback. Por quê? É ele que vai fazer algo com esse nome, por exemplo, tá certo? Então veja, a nossa função ela precisa receber uma string por name, tá? Então a primeira coisa que iríamos fazer é esse teste aqui, ó. If name, né, desculpa, if type of name é igual que string, tá certo? Aí, se ela for string, então nós vamos chamar o callback dela, passando null e passando aqui ó o name. Por que isso que eu estou passando null e name? Nós vamos utilizar um padrão já bem conhecido no Node, onde nós temos o seguinte ó, deixa eu colocar aqui em comentário, tá? A nossa função de callback, ela normalmente ela recebe aqui ó como primeiro parâmetro, o erro, e o segundo parâmetro é o resultado, é o que a gente quer utilizar, tá? Então, nesse caso, nesse if aqui, ó, eu estou correto, meu name está correto. Então, eu passo o null como primeiro parâmetro, que o meu callback ele vai ter que ter essa assinatura, tá? Então, a gente sabe que não deu erro e eu vou utilizar o parâmetro name. Tudo bem? Então, caso não seja string, eu vou fazer aqui no meu else na verdade, nem é necessário, né? É só eu poder, é só eu passar aqui, ó. Bom, eu vou colocar um erro, lógico, né? Eu vou ter que passar um erro. Então eu vou colocar aqui, ó, um const e igual a new error. É, você precisa, opa. Você precisa passar passar uma string para name. Tá certo? Esse é o nosso erro então, o que nós faremos com esse erro? Vamos chamar o nosso callback, que ainda nem criamos, correto? Com esse erro aqui e o null como segundo parâmetro, ó. tá certo? Olha só. Bom, então a gente já sabe como trabalhar com esse parâmetro, essa nossa, o nosso padrão no Node.js para esse tipo de callback, correto? Bom, vamos criar nossa função de callback então. Tá certo? Nossa função callback, olha só, o que, que ela vai responder? Que, que ela vai precisar aqui? Eu vou colocar um espacinho que a gente está usando o standard. Tá? Então o que, que a gente vai ter no nosso callback? Como sempre? Erro e o result, tá certo? Então vamos lá. Agora, se eu tenho o erro, né? Então, eu sempre no nosso callback, primeira coisa que você deve testar é o primeiro parâmetro, que é o erro. Então, ó, se vier erro, Tá certo? Se for diferente de null, ele vai cair aqui. E aí, o que, que você faz? Faz um Troll, opa, troll New né? Error, passando o erro aqui, ó. Na verdade, então, aqui ó, a gente só precisa passar uma mensagem, ó, tá certo? Eu vou eu vou criar o erro realmente no meu callback. Então, eu só passo a mensagem do erro, ó, que vai vir aqui e gero. Então, eu dou esse Troll New Error só no callback, né? Tá certo? Beleza? Então vamos lá, aqui sempre testa o primeiro, e aí se não for, então eu vou fazer o que? Eu vou falar, vou dar um console log, no caso aqui ó, console, esses coisas de aqui ó, console log, ó. nome, name, meu nome, vamos colocar aqui ó, né? aquele negócio simples, meu nome é result, né? No caso, o result aqui é o nosso nome tá bom então aqui a gente tem uma coisa muito simples só para demonstrar o uso do nosso padrão de erro e result no callback porque a gente vê esse mesmo padrão é, em qualquer função que seja síncrona na Node.js a gente vê muito isso no Mongoose, né lógico tá certo bom então vamos primeiramente é, executar então nossa função sem nenhum é, passando o que para ela Vamos passar primeiramente, então, o nome, ó. E o nosso callback, tá certo? Olha lá. Bom, antes de continuarmos, tem só uma coisinha que vamos ter que alterar aqui no nosso código, porque é o seguinte: caso eu não queira usar o else aqui também, eu preciso dar um return nesse callback, senão ele vai continuar aqui na linha de baixo, certo? Então, se ele for string, ele vai retornar meu callback aqui, ó. Aí ele não entra para esse que seria o else, correto? Então é simples, é só dar return aqui para não utilizar um else. Tá certo? Então vamos executar esse código e ver o que acontece. <laughs> Node sem name. No nome é Suíça, tá certinho. Agora vamos mudar isso aqui ó, para um número. tá? 666, meia, meia, meia. certo? Mesmo callback, correto? E agora, olha só, o primeiro vai dar certo e o segundo, você precisa passar uma string para name, correto? Então fez do jeito que esperávamos. Muito simples isso, né? E nos dá um reuso muito grande dessas funções de callback para não ter que ficar escrevendo aqui, ó. Se é o mesmo callback que você vai usar em várias chamadas, por favor, não fique utilizando uma função anônima apenas. Tá? Vai ser muito mais fácil você nomear sua função e passar ela por parâmetro do que criar diretamente ali. Tá bom? Bom, essa aí é uma linha bem rápida, fácil, para te dar esse padrão, te ensinar esse padrão utilizando funções como passagem de parâmetro, pois ela é o que? Uma first class citizen e é também uma high order function, correto? Bem coisa de JS funcional. Beleza? Então, ó, bem simples aí essa aulinha de hoje, só para te dar essa noção dos callbacks e agora vamos para quê? Para os exercícios. Exercícios, né? Lógico. Qual é o primeiro exercício que nós temos? Criar uma função com uma entrada para o nome imprimir essa entrada em outra função como continuação da mesma. Bom, basicamente o que a gente tava fazendo, né? Agora no 2. você vai criar uma função que calcula a soma de dois valores e passa o resultado para outra função, tipo callback, para você imprimir esse resultado, né, de acordo com esse padrão que apresentamos. E depois é só criar uma função que calcula a média de dois valores e também faz a mesma coisa. Passa esse resultado para outra função imprimi-lo. Bem simples, não? Beleza, galera? Então, até a próxima aula.